que o Atlético perdeu o terceiro jogo em casa no Brasileirão. O Galo parou no Vanderlei, o indestrutível goleiro do Santos. O choro foi porque ele sofreu com dores lombares. O Vanderlei se machucou neste choque com o companheiro Lucas Veríssimo. Nem assim, debilitado, ele deixou de ser um vilão numa noite infeliz do Atlético. Se você não matar o jogo, não fizer os gols, as oportunidades que aparecem, você acaba sofrendo, não tem jeito. O Vitor bem que fez a parte dele lá atrás. Defendeu esse chutaço do Kaique, a bola depois ainda bateu na trave. Quando o árbitro marcou o pênalti do Marcos Rocha no Bruno Henrique, o Vitor apareceu de novo. Partiu o Kaique com paradinha, correu, bateu! Vitor! Vitor! Brilha o goleiro do Atlético! Terceiro pênalti defendido pelo goleiro nesse Brasileirão em 6 cobranças. Se lá atrás o Vitor ia garantindo, na frente as coisas não iam bem. Muito por culpa dele, é verdade. A oração do Vanderlei é forte. O Elias tentou de fora da área e ele foi buscar. Vanderlei já faz a defesa, joga a bola para escanteio, você vê de novo. O Elias tentou de dentro da área e ele salvou. No rebote, o Fred perdeu. Na tentativa do Bremer, o goleiro do Santos apareceu de novo. Só faltava ele pegar um pênalti, né? Marloni achou o espaço entre as pernas do Daniel Guedes, põe a bola na área para o Casares. O árbitro marca pênalti. Donizete tropeçou no Casares. Sem querer também é falta. Tirou do Casares a chance de prosseguir na jogada. Era o Fred do outro lado. Mas olha a confiança do Vanderlei. Ele mandou os companheiros ficarem ligados no rebote. Arbitragem autoriza, paradinha, correu, bateu. Vanderlei! Não é que deu rebote mesmo. E a zaga do Santos tirou. Terceiro pênalti defendido pelo Vanderlei em 6 cobranças. Ele e o Vitor são os que mais pegaram pênaltis neste Brasileirão. Pior para os atacantes. Acho que eu já fiz 70% dos pênaltis, 80% que eu bati, né? Agora, nesses últimos momentos aí, eles são melhores, mas faz parte. Alívio para o ex-atleticano Leandro Donizete. Foi ele que fez o pênalti no Casares. Donizete que foi homenageado pela torcida do Atlético. Vi a bandeira ali, o pessoal gritou meu nome ali. É bom demais voltar aqui e ver que a gente deixou o nosso nome marcado na história. E mais feliz ainda pela vitória. Vitória construída no segundo tempo. O gol do Santos quase saiu com o Kaique, mas o Bremer não deixou. O Atlético ameaçou com o Casares. Mas estava difícil passar pelo Vanderlei. O que dizer dessa defesa a queima-roupa na bomba do Valdívio? Vanderlei mais uma vez! O goleiro do Santos em ótima fase faz defesa. O homem está no radar do Tite. Aos 30 minutos do segundo tempo, o goleiro se machucou pela primeira vez. Ficou 5 minutos sendo atendido. O Santos já tinha feito 3 substituições e ele continuou no sacrifício. Aí veio este lance e o Vanderlei teve outro problema. Uma pancada e cortes no joelho. Ele ficou mais alguns minutos sendo atendido e seguiu quase sem condições. Subiu a placa de 10 minutos de acréscimo. Só que em vez do Atlético aproveitar o tempo e o goleiro adversário machucado, foi o Santos que aproveitou. Aos 48 minutos. Daniel Guedes, pé direito na bola! Gol! Com perfeição, muito bem batido. O Santos faz o primeiro. Fim de jogo aqui no Independência. Vaias da torcida do Atlético. Revoltada com a atuação do time, que praticamente não chutou a gol quando o goleiro Vanderlei estava machucado e perdeu de novo em casa. Você acha que faltou arriscar mais até quando o Vanderlei estava machucado? Não, nós conseguimos ainda. A gente tentou criar ali. Fomos pra frente.
Mas não dá pra ir de qualquer jeito. A gente circulou a bola e não conseguia uma jogada de finalização. Em 7 jogos em casa pelo Brasileirão, o Atlético perdeu 3, empatou 2 e só ganhou 2. Sei lá, a fase tá ruim aqui, jogando dentro de casa. A derrota pra gente tem que doer.